Forza Paolo!
Resultado deste combate de campeão nacional. A vitória vai para o pugilista do canto azul. Próximo combate. A arbitragem estourada de Orlando. Força, Paulo! Força, Paulo! Força, Paulo! Bora! Encaixou. Anda, Brás! Anda, Brás! Ele já começou. É pá, ali do Braga tá, as coisas não estão a correr bem. Vamos, vamos! O nosso é bom também, é que ele já tem aí 30 combates, 20 e tal. Mas ele tem mais 6 já. Não está esquecendo! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! É que é como aquele Milton que eu vou pintar. Isso! Ele já tem 103, pá, isso aqui. Mas aquele Rock, meu Deus! Não para a seguir. Aquele Rock! Anda, Paulo! Bora, Paulo! Isso, Paulo! Bora, Paulo! Bora, Paulo! Dez segundos! Já acabou. Aí já acabou. Novo campeão nacional para o atleta do canto azul. Tá tonto. Ah, ele tá tonto mesmo. Olha, vamos ver agora ali.